Olá meus amigos, aqui é Arnaldo da Tec Eletro Dicas. E neste vídeo, rapidinho, eu vou mostrar em alguns vídeos o passo a passo de como eu faço a recuperação de um gabinete de lavadora. Às vezes fica difícil você consertar um gabinete de lavadora. Se ele estiver muito estragado, você não tem como fazer a recuperação. Mas se você acompanhar os vídeos aqui do meu canal, você vai aprender em passo a passo como é que eu faço a recuperação de um gabinete. Este é o vídeo número 1. Vou dar uma demonstração aqui, já começado o processo de recuperação de um gabinete de uma lavadora Colomark. Então, pessoal, como eu falei para vocês, às vezes o gabinete não tem como você recuperar o pé dela. Já está muito estragado, como no caso desse aqui. Olha só a condição desse pé. Não tem mais como fazer a recuperação dele. Então, eu tive que fazer o corte do gabinete na parte de baixo, tirando toda a parte enferrujada. E ali, nessas partes mais escuras, é as partes onde a ferrugem já está se impregnando. Já fiz o processo de lixamento. Aqui, como vocês podem ver, já foi tudo lixado, tirar toda a ferrugem. Olha só. Agora, o outro passo vai ser eu colocar uma cantoneira pelo lado de dentro, fazendo o contorno desta lavadora, todo o contorno, para depois eu fazer com a cantoneira os cantos, os 4 cantos, onde vai ficar os pés da lavadora. Aqui estão os pés, né, deste gabinete que foi retirado. Eu tive também que cortar os parafusos porque estavam todos enferrujados, não tinha como sair. No processo de colocação deles, eu vou mostrar passo a passo como é que eu faço a colocação dos pés novamente em cima da barra, a qual eu vou fazer ali o contorno no gabinete para segurar os pés e também dar fixação à lata do gabinete, porque sem essa parte aqui, ele fica assim, ó, sem sustentação. Nos próximos vídeos, vocês vão acompanhar o passo a passo de como eu vou fazer a recuperação deste gabinete. Um forte abraço e até o vídeo número 2. Acompanhe. Se inscreva no canal, deixe seu like e vamos embora.